Aí, se eu entregaria no centro. Na moral, tá aqui, meu amor, é seu. É seu, ela quero, entregou, oxe. Ela disse que era dela, entendeu? Ele falou que era meu, ele falou Larissa. Aí eu falei, tá bom então, mas eu vou comer mesmo assim. Só que tem uma carta aqui, uma surpresa. Mano, vocês são demais. Então, olha isso, que minhas seguidoras mandaram pra mim esse buquê aqui, de chocolate. Mandou essa carta que eu vou ler todinha lá no meu canal pra vocês. E uma reserva aqui, cara, de uma pousada. Pousada Camburizinho. É aqui em São Paulo, família? É. Acho que sim. São Sebastião, é aqui, né? Camburizinho. É aqui, amiga, será? Não, tem cara de Nordeste, cara, né? De Nordeste, Camburizinho. Família, essa pousada aqui é onde, pelo amor de Deus? Obrigada a todos que mandaram aos seus fãs, que amam muito vocês. Amanda, Brenda, Renata, Anne, Jéssica Menezes, Júlia, Marlene, Juliana, Mariana, Josi, Patti, Thalita, Rayane, Valéria, Jane, Fepri e Arla, Ana Cecília, dos fã clubes aqui, Tropa da Manzinha, Família Raposa, Família Laíssa. O fandom não está pressionando, tá bom? Por favor, não fique chateada conosco. Tô dizendo que estamos na torcida pra esse pedido. Ai, mano! Ai, mas se tivesse, eu nem ler o final. Ah, viu, tá bom. Você não tá pressionado não, né? Ai, isso é quase só uma obrigação agora. Eu não sei. A da mãezinha não é fraca, amei. Você sabe que a mãe de vocês está muito estressada esses dias, então precisa realmente de uma pousada, um negócio assim mais, né? Eita, mano, que top, ó. Reservar aqui uma pousada pra passar esses dias. Café da manhã, tal, pertinho da praia. Pra duas pessoas. E pra que você tá presenteando ela? Não entendi, eu vou levar já ainda, hein? Não, ela. Uma. Agora você. DTJ, fala aí. Meu Deus, amiga, olha isso. O quê? Ainda leva presente também ela, né? Filho, porque seu, porque meu é nosso. Vai me levar também? Vai ter. Porque era pra três pessoas. Então, é pra três pessoas. Três pessoas, não me engano. Ah, vai, merda.